se levantar, esperando a ordem do Senhor. Homens que vivem no louvor, há um exército a guerrear. Homens de coragem real, jovens arrancados do mal, são famílias restauradas, são pessoas transformadas que trazem na fonte um sinal. Estende a mão, profetiza a sua unção, sua vida. Ergue-te, ergue-te sobre as nações. Se torne adoradores, se ofereçam como